ótimo. É quando nessa música, boy, show, foi uma votação muito draga. Talvez eu não supero, cara, isso é difícil. Assim, impossível, boy, superar meu recorde nessa música. Mudar a forma, meu irmão. Vê como é que eu fiz aquilo ali, ó. Eu errei isso. Especial especial, ó. Thank you.
619. Joguei mal, meu recorde é de 638. Pera aí. Mais tarde. Acho que tá só um 3. Eu sei, mas não tô conseguindo pensar.